Bom, vamos começar a entrevista. Que dia é hoje? 18 de março. 18 de março. De 2018. Então a Naná tá aqui com as priminhas dela. É, com aqui também a nova. É. Como é seu nome? Meu nome é Maria Alice. Eu tenho 6 anos. Sim. E você, e qual é o seu aniversário? Data do seu aniversário? 19 de setembro. Ai, 19 de setembro. E o seu nome, como é? Maria Eduarda Barbosa Félix. Tem quantos anos? 4. E o seu? 5 anos. Ana Letícia e... Ai, 19 de julho. E o que é que vocês estão fazendo aqui no Iguatemi? Ana Letícia. Estão brincando, com essas bonecas? Mostra aí como é tua boneca. Mostra aí, Licinha. Olha, primeira coisa que veio foi essa garrafinha. Não, foi essa aqui. Vou mostrar a dica. Tá vendo? Tô vendo. Sol e chuva. E aí depois veio. E veio os adesivos pra botar. Sim. E aí eu botei. Depois veio a roupinha dela. Essa sainha toda preta. Não tem nada atrás. Ó. Tá linda. Gente, e a sua? Não, eu terminei de mostrar. E veio a blusinha roxa. Ah, quer te mostrar também? Veio a garrafinha, olha, na mãozinha dela. Legal. Olha esse óculos. Eu tenho óculos, só que é assim. De logo, porque tem outra. E por e último, agora a Dudinha? Vieram os sapatos. Sim. Os sapatos. E essa é a minha loja. Misteriosa. Legal, parabéns. Agora a Dudinha, vai Dudinha. Diz corta. Hã? Corta. Mas assim acaba o vídeo. Vai, mostra. Mostra. A minha mão é igual a da Naná. Sim. Só que não trouxe a garrafa. Ela tem óculos também. Legal. E a tua, Naná? Vai, mostra. A minha mão também se chama Ló Misteriosa, porque ninguém sabe o nome dela. E... quem te deu de presente? É, mas quem comprou foi a amiga do meu avô. Sim. Ela comprou 2 lãs pra gente. Uma lã ela vai comprar pra filha da minha babá e não vou comprar de tchau. Então vamos dar tchau.